A equipe da Força Tática de Fronteiras realizou a prisão de um suspeito de praticar crimes de violência doméstica e furto qualificado, né? E no momento da prisão, foi constatado que o homem também teria tatuagens relacionadas ao nazismo. Olha lá, esse símbolo aqui é a suástica, né? Que os nazistas, você nota que ela é uma cruz, né? É uma cruz que ela tem em outras pontas ali, é o símbolo do nazismo, né? Do nazismo. Dizem que Hitler, ele foi um anticristo. Ele foi um anticristo, né? Matou muita gente, matou muitos cidadãos, homens e mulheres, judeus, porque ele era um anticristo, realmente, de fato, né? Adolf Hitler. E aí, quem usa um símbolo desse aí, tá usando o símbolo do anticristo, né? É como se ele estivesse tatuando 666, que é o número lá da besta, né? Isso é um besta, rapaz. Isso é um nojento. Mostra a cara no vagabundo. Pra que não mostra a cara de vagabundo? Eu fico puto com isso. Esse é o Brasil que não mostra a cara do criminoso. E aí a sociedade não sabe quem é. A sociedade precisa saber quem não presta. Vagabundo tem que ser mostrado. Seja ele de qualquer que seja. Vamos ver essa matéria aí do Danilo Eliezer. Aqui na tela do Pancadão. Se abestado aí. Ei, filho da besta fera. Oxê. Mostra aí, Danilo, na tela do Pancadão, na tela do campeão, vai! Balanço geral! A equipe da Força Tática de Fronteiras realizou a prisão de um homem de iniciais FB da S em cumprimento a um mandado de prisão expedido pela comarca de Simões. Ele responde pelos crimes de furto qualificado e violência doméstica. O homem é natural de Serrinhas, na Bahia, porém a prisão foi realizada no bairro Belém, município de Fronteiras, que fica no sul do estado. Durante a prisão, não foi encontrado com ele nenhum tipo de material ilegal. No entanto, a polícia percebeu que o homem possui uma suástica invertida tatuada no corpo, um símbolo comumente associado ao nazismo e também bastante usado em rituais de magia. Ele foi encaminhado à delegacia, foi para todos os procedimentos cabíveis. Ao fazer o registro fotográfico para que seja colocado nos assentamentos da Polícia Militar e da Polícia Civil para identificação, foi constatado que esse indivíduo ele tinha tatuado uma suástica. Então, cabe à delegacia, o delegado, verificar quanto essa questão de apologia a símbolos do nazismo e apurar inquérito ou outro procedimento que ele achar adequado, né, quanto a essa situação. A Polícia Civil será responsável por investigar o caso para entender se ele tem algum envolvimento com o nazismo ou outros crimes, conforme indicam as tatuagens. E caso confirmado, ele também poderá responder na justiça por esses atos. No entanto, até o momento, as investigações seguem acerca dos crimes de furto qualificado e violência doméstica. A gente segue acompanhando as informações sobre o assunto e qualquer novidade eu trago para vocês. De Danilo Eliezer para a TV Antena 10. Eu aposto que isso aí é um pau de bosta, pau de lata, não sabe nem o que diabo é suástica, nem o que é nazismo, não sabe nem o que diabo. Isso é um idiota, imbecil, que vive se entregando pro crime e se entregando para a besta fera. Idiota, imbecil.